Depois que um esqueleto foi encontrado emparedado em um dos quartos num castelo na Escócia, a energia do lugar foi perturbada e todos os espíritos despertaram. Então fica aí. Essa noite a gente vai conhecer um típico castelo assombrado escocês e também conhecer a história dos espíritos moradores que são liderados por uma mulher melancólica. E para completar, o lugar ainda carrega duas maldições. Então não esquece de deixar seu like e de cutucar o hypar. Isso ajuda muito a gente. Boa noite, eu sou a doutora Plague, abrindo as portas do sanatório. Sejam muito bem-vindos de novo à Escócia. A vila de Aberdeenshire é pequena e com certeza deve ser linda, como tudo na Escócia. E exatamente na fronteira dessa vila está um castelo majestoso, que foi construído aos pouquinhos, pertenceu a várias famílias que cada uma foi colocando mais e mais partes até ficar essa maravilha aí. O castelo de Fife tem uma história sangrenta e pelo menos 9 fantasmas residentes. Isso pelo que se sabe, porque pela quantidade de mortes e tragédias que aconteceram, o número deve ser muito maior. A primeira parte do castelo foi construída em 1211 por William o Leão e, como eu disse, foi aumentando ao longo dos anos. São 109 quartos e a torre mais antiga, que é a Torre Preston, data de 1390. A Torre Selton, construída por Alexander Selton em 1599, é um dos muitos pontos do castelo com bastante atividade sobrenatural. Então, essa é a deixa para a gente conhecer o primeiro fantasma ilustre do Five. E, pelo que dizem, é esse espírito mais conhecido, o que mais se manifesta e o que mantém os outros sob controle. No ano de 1920, durante uma pequena restauração, o esqueleto de uma mulher foi encontrado atrás da parede de um quarto. E o então proprietário mandou que o corpo fosse sepultado em um cemitério, com as homenagens, com as honras e tudo certinho como manda o figurino. Só que parece que isso não foi uma boa ideia, porque a partir daí, gritos tenebrosos começaram a ser ouvidos por todo o castelo. Eram gritos desesperadores que atormentavam e duravam quase toda a madrugada. Objetos também começaram a se mover, a se quebrar, e as batidas atrás das paredes estavam apavorando e atormentando todo mundo. Então, dias depois, o proprietário pediu que exumassem o esqueleto do cemitério e o devolvessem para trás da parede. E por um tempo, as manifestações cessaram. Mas parece que aquilo já tinha mexido com toda a energia do lugar e elas voltaram. Só que agora, com a aparição de uma mulher de expressão triste usando um vestido verde. Além de Lady Green, ela também é chamada de fantasma-chefe e a sua história é terrível. Seu nome é Lilas Drummond, a primeira esposa de Lord Alexander Selton. Depois de alguns anos de um casamento arranjado e com certeza infeliz, Lilas não conseguia engravidar. Isso foi deixando o marido com muita raiva. E, como já tinha uma fama de ser um homem cruel e covarde, ele prendeu a esposa na torre. Mas a crueldade dele foi além. Ele contou à família da moça que ela estava presa e que ela só seria devolvida caso um resgate fosse pago. Mas era uma armadilha, porque cada familiar que chegava para resgatar Lady Lilias era preso, torturado e morto para que ela assistisse, sem que pudesse fazer nada. E depois de algum tempo ela morreu de fome. O Lorde Selton se casou de novo e achou que tudo o que ele fez ficaria por isso mesmo. Mas não ficou. A noite de núpcias foi um horror. O casal foi interrompido por gritos apavorantes que vinham da torre, que
que mais tarde passou a ser chamada de Murder Room, e os gritos só pararam ao amanhecer. Foi só aí que o homem viu que no parapeito da janela estava riscado o nome Lilias Drummond. Hoje, ela é vista caminhando pelos corredores e salões. Quando aparece, deixa para trás um perfume forte de rosas e contou a médiums que sua missão agora é controlar os outros espíritos que habitam o castelo, já que sua alma não consegue se desprender. A biblioteca é uma sala muito bonita, mas com uma energia terrível. Nela habita um espírito que precisa ser eternamente controlado pela Lei de Lilias, porque ele é vingativo e ataca qualquer um, seja vivo ou morto. Pelo que se sabe, seu nome é John Pollock. Ele foi executado por enforcamento pelos muitos assassinatos que cometeu e assombra a biblioteca porque é lá onde a sua máscara mortuária é exibida. A influência dele é tão ruim que alguns visitantes se recusam a entrar na biblioteca. Eles dizem ter sentimentos negativos, lembranças ruins vêm à mente e outros até se sentem mal e não conseguem nem cruzar a porta. Mais dois outros fantasmas são bastante conhecidos e aparecem com frequência para os funcionários e visitantes. Um deles é um homem carrancudo que tem um cheiro muito forte de fumaça de charuto. Ele não incomoda, só aparece e desaparece, mas mesmo assim dá um grande susto em todo mundo. Também não gosta de se comunicar. Nenhum médium ou investigador sobrenatural conseguiu qualquer informação sobre ele. E tem também a Annie, uma garotinha de cerca de 10 anos que aparece brincando e cantando nas escadas. Só que não há registros de nenhuma criança que tenha vivido no castelo, o que torna a presença dela um grande mistério. Quando foi perguntada pelo médium quem era e de onde veio, Anne não respondeu. Mas quando perguntaram se ela gosta dos visitantes no castelo, ela disse que sim, porque assim tem com quem brincar. E é claro, é um castelo com masmorras, muito tempo de história e há muitos outros espíritos perdidos. Mas além deles, há também duas maldições que se cumprem implacavelmente. Eu vou contar para vocês. Mas antes, você ainda que não é um paciente desse sanatório, seja um de nós e se interne. Para isso é só se inscrever. Cutuca o sininho para receber as notificações. Cutuca o hypar para jogar esse canal para frente. Deixa seu like generoso, comenta bastante e deixa a sua batata. Em uma das salas, a chamada Sala das Cartas, há uma mancha de sangue que está lá há séculos. E por mais que se tente limpá-la, ela nunca desaparece. Parece até que é o selo de uma das maldições do Castelo Five. Quem a invocou, ninguém sabe, mas seus efeitos foram sentidos e são bem reais. Essa sala fica exatamente acima de uma das masmorras, que foi selada há muito tempo. E segundo a maldição, se fosse aberta, o dono do castelo morreria e sua esposa ficaria cega. E isso realmente aconteceu a dois deles. O primeiro dono morreu de causas desconhecidas e imediatamente sua esposa perdeu a visão. Um tempo depois, já com outro proprietário, a masmorra foi novamente violada e aconteceu o mesmo. O homem morreu e sua esposa teve sérios problemas de visão. Hoje a masmorra foi emparedada, está escondida e é inacessível a todo mundo, até mesmo aos donos. Essa segunda maldição foi invocada por Thomas o Rimador. Estavam faltando algumas pedras para que a construção do castelo fosse concluída. E para conseguir essas pedras mais rapidamente, três delas foram extraídas das terras de uma igreja ali perto. E isso fez com que uma das capelas desabasse. E essa lambança toda foi à toa, porque as pedras rolaram direto para o rio. Enquanto isso, o bardo de longe viu tudo isso acontecendo. E em uma noite, Thomas o Rimador pediu abrigo no castelo, mas foi mandado embora, foi escorraçado. Ele ficou com tanta raiva que amaldiçoou, dizendo que se não fossem recuperadas as três pedras do fundo do rio, o castelo nunca teria um herdeiro primogênito. Somente duas delas foram encontradas. Uma está exposta na sala das cartas e a outra foi colocada em uma das paredes, mas a terceira está até hoje perdida no fundo do rio. Bom, o castelo de Five nunca teve um herdeiro primogênito. Me
Muito obrigada por ter assistido até aqui. Se você ainda não é um paciente desse sanatório, se inscreva, se interne, toque o sininho para não perder nenhum vídeo. Não esquece de deixar seu like, que ajuda muito a gente. E se quiser me ajudar ainda mais, tá aí o nosso Pix. Você também pode ser um padrinho ou madrinha a partir de R$1, contribuindo todo mês pelo Apoia-se. Todos esses links ficam na descrição de todos os vídeos, junto ao link do nosso Instagram. Doutora Play, fechando as portas do sanatório. Boa noite.